Ô, meu, tá me brincando aí, caralho. Tá parado aqui. Fogo na bucha já? Balãozinho ali, ó, acabou de sair. Oito metros aí, União e Porão. Vira um pouco o balão aí. Pra mim foi muito assim. Não tinha posto isso de cinta, não. Dá uma girada nele aí pra nós ajeitar a posto do lado. Aquele 9 metros lá que nós soltamos ali dentro foi muito grande, tinha acho que só a cada 1 metro tinha uma cinta. Ah, não deixava perto não, isso aí. Uma quase passou, mano. Ai. Ao contrário, fica travado. Não. Vai passar e cair. Quero que corta. Aí já cortou mesmo. Não. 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 Olha, o cara é burro, né? Deve ter feito um bandeirão da hora, mano. Porão e União Eclipse. Pode soltar 2 metros, né? De vez em quando, 2 metros.
e arte tropical. Ah, já enfia o maçarico aí. Tô. Oi? Fogo na bucha. Cadê o outro esquerdo? Traz o maçarico aí. É novo, pô. Ô, traz o maçarico aí, Marco. Não pega, lá. Traz o maçarico aí. Não pega o pavio, bebe. Aê. Vai. O pavio não pega, o pavio já tava aceso. O pavio não pega. Pegou umidade, meu. Aqui, ó. Olha. Ah, é, que se ele tava no coisa. Ô, esse pavio aí tá fera, hein, bicho. O pavio é nervoso. Quer que esse nível mais em cima? Fogo total, bicho. Olha o outro que tá de novo. Cadê o alicate, mano? Tá com isqueira aí, né, Danilo? Tá aqui, ó. Pega o alicate aí. O de baixo é de cima, mano. Pega o alicate. Pera aí, caralho. De novo no meu rosto. Tá com de velho. Pão, vai do lado ali. Ó, aqui, ó. Cadê o alicate, mano? Aperta aí. Vamos pra sobre isso, então? Caralho, tá rápido, mano. Ó, viu, bicho. É palito, né? Tá, viu, palito não presta. Não pega pra ver o palito. Tá tão. A entorta é comum, amor. Tá certinho? Tá. Tem que ficar assim. Tá certo agora. Solta, vai ficar certo. Não entra o cabeça. Solta, pô. Não, o cabeça tá doendo lá. Pega a bucha, já pega a bucha. Para com isso, bicho. Tem que ter, você não abre.
O Pablo que fez aí, ó. Quem fez? 5 metros de arte tropical. Quem que soltou? O discípulo do Orlando lá. Tá ficando no chão, tá molhando isso aí. Será que esse barriquinha leva? Pode pôr fogo de baixo aí, velho. Mano, eu só tava passando isso aí, ó. Ixi, só deu um gigante, eu com sorte, eu tenho 4 metros. Eita, pô, fogo na boca já. Tem que acabar com a minha coluna aí. Nada aí. Tá falando aqui, eu sei. Pra cá, pra vir pra cá. 16 metros, mas tem que pôr de lado a boca. Tá com força, Marcos? Tá com força? Tá com força? Não vai te ensinar, não tira não. Ele vai começar a estourar. Não vai ver. Segura aí, calma aí. Tá muito pesado, Marlon, aquilo ali, ó. O outro, manda. Solta, caralho! Pra ver se sai. Não tira tirando não, mano. Deixa o balão. Traz o balão, Michel. Michel. O balão, Michel. Não, Michel, pra cá, ó. É você que vem pra cá, ó. Michel, pra cá, Michel. Pra cá, ó. É. Devagar, Michel. Vai, vem. Vai. Vem. Traz aqui, dá uma liberada, mano. Aí dele, ajuda a pegar a bandeira. Aí, solta. Vai levando agora, vai levando a bandeira pra baixo. Libera. Ô, Michel. Boa, caralho. Solta, caralho. Mano, não vai tirar isso aí não, mano. Não vai tirar não, mano. Pode cortar que não vai não. Tá muito rasgado esse bico desse balão, velho. Pode cortar. Não, tira a antena, não vai não. Antena leva. Não vai balançar não, é barriga. Quebra só um pedaço da antena. Deixa, Léo, solta, Léo. Não vai não, vai enroscar aí, ó. Vai não, essa guia aqui é gigante, sabe? Quebra essa guia aí, meu. Pode deixar, deixa a guia aí. Nossa, vai aqui em cima da casa. Você não adianta ficar falando, você tem que deixar o cara prender.